armas são fortes demais com você. Não terei piedade como as minhas Aquele irmãs. Lá, ele tem uma marca que eu nunca havia visto. É ele! Ele vai nos libertar das garras das fúrias! Ele está amaldiçoado! Fique longe! Thank you.
ao Olimpo! Estou livre! Deuses, dê-me força!
Esse é o seu fim! Minha paciência está acabando!